para cumprir mais um desafio de vocês, que o canal Amigos para Sempre me pediu para eu trollar o meu pai tacando um ovo na cabeça dele. Antes do vídeo começar, já vai deixando seu like, se inscrevendo no meu canal caso você não seja inscrito, para não perder nenhuma novidade e nem esse vídeo, porque vai estar super engraçado. Então, um beijinho para o canal Amigos para Sempre. Um beijinho pra vocês e seu comentário vai estar aqui na tela. Então, galerinha, infelizmente o Veda acabou. Mas a gente vai continuar postando vídeo todos os dias até domingo, dia 4 de setembro. Uhul! Os vídeos dessa semana são os desafios que vocês estão me pedindo aqui nos comentários. E então, a partir de semana que vem, vocês vão me ver 2 vezes por semana aqui no meu canal. E pode ter vídeo extra a qualquer momento. Então, fique ligadinho no canal. Então, gente, eu vou fingir que eu tô gravando um vídeo. Galerinha, vai dar 10h30 da noite. O papai acabou de ligar pra mamãe que ele já tá chegando em casa. Então, eu resolvi fazer essa trollagem. O ovo tá aqui, olha. Passa na cabeça dele. A Duda deixou escondidinho ali atrás de um paninho que tá na mesa. É, gente, um paninho que fica aqui na mesa assim, ó. Assim, tá? Porque a gente... Agora só tá gravando na mesa, basicamente. Aí. Aí nós tiramos o paninho, tiramos as coisas, deixamos no cantinho. E quando ele chegar do trabalho, ele vai tocar aqui, a gente vai ver, a Duda vai chamar ele pra terminar um vídeo que ela tá gravando. Só que não, gente. Só que não, é a trollagem já dele. Nós estamos aguardando ele chegar. Quando ele sentar, a Duda vai disfarçar um pouquinho e... Tac! Um ovo na cabeça do papai. Eu vou começar a falar... Eu vou pedir pra ele dar um oizinho pra galerinha. E depois eu vou falar, você... então vamos terminar o vídeo? Aí, então, galerinha, foi esse vídeo que eu vou fazer. A minha chamadinha, quando eu termino o vídeo, eu vou fazer. Aí, então, quando eu falar, então, galerinha, eu sempre faço assim. Então, hoje eu vou fazer diferente, porque o ovo tá aqui nessa mão, então eu vou fazer assim. Duda, tem que pegar o ovo escondidinho sem ele ver, hein? Manda ele falar, quando ele estiver falando, você vai ali com a mãozinha e pega um ovo rápido, hein? Tá bom? Mas eu tenho dó. Não tenha dó, tem que fazer, te pediram. Tá bom? Então agora vamos aguardar o papai chegar. Quando ele tocar a campainha, a gente volta a gravar. Tchau! Tá. Já vai, peraí! Já vai, pai! Gravando vídeo, chamando vídeo. Uhum. Vem dar um aqui pra galerinha. Vem dar. Senta aqui. Olá, peraí. Galerinha. Não, peraí, deixa eu ver se você tá aparecendo. Aham, uhum, tem que ver. É, dá uma olhada assim, sabe? Tem que dar uma olhada pra ver se você está aparecendo. E o que vocês estão gravando? É, a gente tava gravando um negocinho. Não, seu pai é muito alto. Gente, eu não preciso ajeitar não, Beta. Ela... Não, é porque a gente tava gravando um vídeo de recadinho que acabou o Veda. Entendeu? Acaba amanhã, né? Amanhã não, já acabou, pai? Não, é, tem não. Vídeo amanhã. Tem não. Tem vídeo todo dia, só que o Veda acabou. Então, acaba amanhã. Não, acaba amanhã. Então vamos, esquece o recadinho do Veda, termina logo esse vídeo pra gente acabar. Dá um oizinho aqui pra galerinha. Olá, galerinha. Ai, meu Deus do céu. Nossa, o que foi isso? Ô, oh, pai, foi o Amigas para Sempre que me pediu pra te falar. Quem foi essas Amigas para Sempre que teve essa ideia de me falar, Eduardo? Olha isso! A minha roupa! Manda lá pros seus amigos essa foto! Olha isso, gente! E eles nem tinham mandado. Crente que eu iria chegar, ia ter um beijo, um abraço. Oi, pai! Como é que foi seu dia? Olha aqui como é que eu sou recebido! Isso é justo? Não, já disse há muito tempo!
pai. Então, se despede agora. Então, galerinha, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu mereço um monte de likes porque eu tenho dor de tacar. Ô, pai, você sentiu um pouquinho de pedacinho e depois pá! É, eu senti o seu dó, a sua dó de bater pessoas na minha cabeça. Não, sério, é porque eu já tinha pegado o ovo, só que aí você viu, eu botei o ovo de novo aqui. Ah, entendi. Você não viu? Seu pai, você viu ela botando o ovo ali? Não, não sabia, não percebi. É, não, agora você não sabia, porque a gente tava fingindo, a gente tava sentado aqui, fingindo que tava gravando vídeo, te esperando chegar do trabalho. Porque a Amigas para Sempre deixou lá, Duda, tá com ovo na cabeça do seu pai. E a gente tá esperando a oportunidade durante a semana inteira, mas só que você não deu a oportunidade pra gente. Da gente trollar você tacando ovo na sua cabeça. Aí eu tive isso a ideia. É de quem? Amigas para Sempre? Amigas para Sempre. Muito obrigado, Amigas para Sempre. Adorei a ideia. Beijo pra você. Nheca. Adorei a ideia de vocês. Aí eu tive a ideia da gente esperar, como você ligou agora avisando que tava vindo, a gente esperar você. Aí na hora que você tocou a campainha, eu tava lá junto com a mamãe, por isso que a gente demorou pra entender. Ah, você tá correndo. Isso. Foi a Duda sentar ali no lugarzinho dela. Eu tinha pegado o ovo, não. Ai, como é que não tinha vídeo nenhum, na verdade. Não tinha vídeo nenhum. Era só esperando você pra trollar. Duda já tinha feito a chamadinha dizendo que ia trollar você quando você chegasse do trabalho. Entendi. Chega, Duda. Um abraço. Um abraço de ovo no papai. Um beijo de ovo no papai. Então se despede, vai lá. Então, galerinha, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu mereço muitos likes porque eu consegui. Olha que eu tenho dó, né, mãe? Tem, ela tava com pena de fazer. Se vocês não viram no vídeo desafio do ovo com a Camille, eu vim estar aqui em cima no chat porque eu tive muito dó, né, mãe? Tinha. Eu fiz assim, ai, mãe, eu não vou conseguir tacar, mãe. Então vai lá, se despede, que você chegou cansado. O papai quer tomar um banho pra tirar esse ovo da cabeça. Vai, Dudu. Mas valeu, foi legal. Então, galerinha, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal. Tchau, tchau. Ah, pai, você gostou do desafio? Não. É horrível. Não, brincadeira. A ideia foi boa, foi engraçado. Só o cheiro que não é muito bom. É, e agora só vou pra mamãe eu limpar tudo. É. Obrigada, amigas, para sempre. Se fosse farinha, eu ia tacar assim. Farinha ainda? Uhum. É quase um bolo. Tchau, galerinha. Farinha, deixa eu tomar banho então. Se despede, Duda, vai. Então, galerinha, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like. Se inscrevam no canal da Duda. Caso você não seja inscrito. Ah, não se esqueça de me seguir nas redes sociais, que ficam no início do vídeo, na caixa da descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, vou tomar banho, porque a ideia de tacar ovo, né? Foi. Foi muito.